Antes de começar o vídeo, só vos queria lembrar que nós somos parceiros da Prozis e vocês não se esqueçam de comprar a vossa suplementação, tecnologia, roupa, tudo, porque a Prozis tem de tudo. E tem também o quê? Nosso código. O código seguir na Prozis dá 10% de desconto e ofertas no checkout, por isso, sei o que é que estás à espera, os links estão na descrição. Bem, tem aqui dois videozinhos que o pessoal meteu no Discord, vocês se quiserem, está aí o link do Discord, ok? Eu falo lá sempre no chat, quando há live, quando não há, papapá. Vocês podem lá meter vídeos para um gajo reagir, por aí fora. Meteram este aqui, converti uma Lamborghini into Xbox Controller. Esta merda tem 78 milhões de views, desde há 6 anos. Que carro incrível. É um aventador. É lá. Jesus. Nem diz a velocidade. É foda-se mesmo, não é? Ele nem sabe a velocidade vai. Ou é impressão minha? Eu não vejo de lado nenhum a velocidade. What the fuck? Ele foda-se. Diretor em cima do carro. Puta-se, como é que ele ligou o carro? Ei, ascensores do caralho. Estava ganhando a publicidade para a Xbox, meu. Estava escondido, ele tapou. Ah, está a ver. Obrigadão, Duarte Cook 10, pela subscrição pela primeira vez. Seja bem-vindo lá na Kia Stream. Tamo junto, meu menino Duarte. Muito obrigado aí pela tua ajuda, meu. Ganda vibe. Foda-se. Ah, não, isto é fake. Como é que ele meteu ali o botão do carro a dar select? Não me fodas. Aqui este botão a dar select? Foda-se. Ele que os para-brisas ligados. Limpa a brisa. Ai, que cena, mano. Foda-se, está qualquer coisa. Está lindo, e temos aqui o mesmo vídeo do gajo. Este vídeo eu até mostrei há dias ao Cardoso. Está lindo, Zé. Está altamente este vídeo. Eu disse, eu adorava fazer este vídeo, mas acho que não tinha coragem. O gajo vai buscar o pequeno almoço. Alta baguete. A Lamborghinis são quase todos bonitos, Zé. Mas este aqui eu não sei o que é que lhe deu, Zé. Este aqui, não sei. Aliás, se não fosse este rosa e se continuasse padrão até ficava fixe, mas este Lamborghini está muito estranho, meu. Muito estranho mesmo. Este aqui já é um Huracan, mas está muito estranho, muito estranho. Estas cores, este wrap, está bué da estranho. Este é exatamente igual ao meu, Zé. Exatamente igual ao interior. Esta parte, mesmo assim, já gostava de mandar para ali um pão, deixar aquilo cheio de migalhas. Agora o que ele faz a seguir, esquece. Primeiro vai aqui para o meio da lama. Jesus. Aqui, Zé, dá-me o coração. Aqui podia amassar o carro tão fácil. É preciso ter tanto cuidado nestas partes. Com rap e tudo. E ele faz isto com a vontade, Zé. Para mim, a pior parte é agora. Esta é a pior.
Jesus, vou passar ali a faca. Vocês já ouviram ela a bater ali no spoiler mesmo. Pá! Tchau! É preciso ter coragem. Mesmo o frasco da Nutella ali a bater. Mas está incrível, vocês. Ganda vai, foda-se. Vê lá, para o meio do mato, no seu Lambo, vá um pequeno almoço, Nutella, suminho ali, Tropicana. Nutella na bagueta e está feito. Foda-se. Por acaso não conhecia este gajo? Tem 1 milhão de subs. Lamborghini, caralho. Tuning de Bugatti. Foda-se. Tá bem, tá. A Lamborghini Lat, my Ferrari on fire. Foda-se. Azul, a máquina. Stop! Puta! Tchau! Vamos ouvir aquilo a puxar até o limite. Não mostra a cavalagem. Top speed foi 185 miles per hour. Está quanto? Em quilómetros. 300 km por hora. Calculou 699 cavalos europeus. 700 cavalos. Tchau.